bom. A família toda. Tá bom. Porque eles não puderam vir. Sim, sim, não estão vendo. É, então, falei, leva a graça. Aí tem uva aqui pra colocar. É bom. Ai, pode quebrar a costela? Máscara. Uma foto sem máscara. Nada bom pra ter máscara. É nada como a gente, né? Gente humana pra gente abraçar, bater saudades e tudo, né? Eu primeiro, pai, sou eu. Sinto necessidade, ele sempre foi um pai muito afetuoso. Sempre gostou muito de abraçar. E eu sinto que o semblante dele muda bastante quando a gente tem essa oportunidade de abraçá-lo. Muito boa, né? É uma sensação boa demais. Você acha que faz a diferença? Com certeza, continuem com esse projeto que é tudo de bom.